Só de nome lá na Santa Clara, o jogo de classificante lá contra o São Paulo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu cheguei lá cedo e nem sabia que era o São Paulo. Eu fui lá, do lado, do lado, do lado. Muito bem, galera. Um já vai vencer daqui a equipe do time do veterano. 5-2, a equipe do veterano. Daniel, caralho. Vai na bola, pô. Bola aqui. Ninguém não esqueceu de botar a bola, pô. Agora eu tô de volta.